Hoje a Piatã vai te impressionar com esse super kit da Makita de furadeira e parafusadeira sem fio, modelo LCT 204. Esse kit da Makita, vamos ver o que tem aqui dentro. Abrindo a maleta aqui. Uma furadeira e parafusadeira para metal e madeira. Uma parafusadeira de impacto. Um carregador bivolt. E 2 baterias. Além da maleta de alumínio. Essa é a furadeira e parafusadeira, modelo DF330D, com bateria de lítio de 12 volts, capaz de perfurar aço e madeira para uso profissional, industrial e diversos segmentos. Possui cabo emborrachado, 2 velocidades controladas através desta chave, sendo que a posição 1 para velocidade baixa de até 350 rotações por minuto e a posição 2 para velocidade alta até 1.300 rotações por minuto. Também possui velocidade variável no gatilho. A capacidade de perfuração dela é de 10 mm para aço e 21 mm para madeira. O mandril para brocas de até 10 mm ou 3/8 de polegada. Interruptor de reversão para mudar o sentido da rotação. Basta acionar este botão para sentido horário ou anti-horário. Também possui iluminação em LED para facilitar sua vida em ambientes escuros. 18 posições de torque, mais a função furadeira. Tudo isso pesando apenas 1 kg. A outra ferramenta do kit é essa parafusadeira de impacto sem fio, modelo TD090D, com bateria de 12 volts, cabo emborrachado, velocidade de até 2.400 rotações por minuto e capacidade de até 3.000 impactos por minuto. O mandril é de 1/4 hexagonal, também possui iluminação LED, botão de acionamento para sentido horário e anti-horário e pesa apenas 920 gramas. E agora vamos falar um pouco da bateria e carregador da máquina. A bateria de lítio tem 12 volts, de 3 células e leva cerca de 50 minutos para a carga completa. O carregador da máquina é bivolt automático, não sendo necessário mudar chave para 110 ou 220. Possui luzes indicativas para o carregamento e carga completa. Makita você já conhece, uma das melhores marcas de ferramentas elétricas do mercado, com garantia de 1 ano e ampla rede de assistência técnica no Brasil inteiro. É isso aí, pessoal. A Piatã você já conhece. Sempre o melhor preço, condição de pagamento e você recebe o produto muito rápido aí na segurança da sua casa. Até o próximo vídeo.